Quando estamos chegando a uma certa idade, temos a impressão que o tempo passou muito rápido. E naturalmente vem à tona o sentimento de velhice. No entanto, a velhice se torna mais evidente quando deixamos o espírito envelhecer junto. Com base nessa premissa, propus um mote que diz: o meu corpo envelhece sem pedir, mas a alma somente se eu deixar. Desenvolvido por diversos poetas de várias regiões do Brasil. Convido você a apreciar mais um belíssimo episódio do grupo Desafios Poéticos e viajar conosco nas asas da juventude. Um grande abraço do poeta Edionaldo Souza, de Paulo Afonso, Bahia. Tempo vai desgastando a tal beleza, pelos traços, memória resguardada. Muito vívida, intensa, apaixonada. Corpo físico em sua natureza, tem a forma perfeita, com certeza. Aos pouquinhos é menos o encantar. Tem seu próprio processo de aflorar. E é assim impossível impedir. O meu corpo envelhece sem pedir, mas a alma somente se eu deixar. Glosa Sueli Ravache, cigana poetisa de Joinville, Santa Catarina. De maneira sensata e natural, vou sentindo do tempo seu rigor, o cabelo mudando sua cor, uma ruga na pele facial, a visão que não é mais anormal, exigindo umas lentes para enxergar. Entretanto, jamais eu vou deixar minha luz se apagar ou se extinguir. O meu corpo envelhece se eu pedir, mas a alma somente se eu deixar. José Reginaldo Medeiros, Água Branca, Alagoas. Numa luta sem trégua vou perdendo, velho tempo de sempre vencedor. Meus cabelos já poucos e sem cor, muitas rugas no rosto percebendo, sem querer isto vai acontecendo, mas meu eu nunca para de sonhar. Peço a Deus clara luz para me guiar, desta vida jamais vou desistir. O meu corpo envelhece sem pedir, mas se a alma somente se eu deixar. A glosa do poeta Jairo Vasconcelos, por Maria Wilma. Cada ruga em meu rosto é uma linha onde o tempo desenha seus poemas. Cada dia, vivendo os meus dilemas, tem os cravos de quem muito caminha. Minha mente é igual uma andorinha, vai voando na idade milenar. Minha roupa de carne vai passar, meu legado para sempre vai seguir. O meu corpo envelhece sem pedir, mas a alma somente se eu deixar. Glosa Alexandra Lacerda, de Florianópolis, Santa Catarina. Consciente da minha finitude, resolvi conversar com a velhice. Vulnerável, com voz cansada, disse: não sucumba à ilusória juventude. Corpo dói, mas se a alma tem saúde, cuja essência só tende a melhorar. A velhice não vou romantizar. Da conversa, eu só posso admitir: o meu corpo envelhece sem pedir, mas se a alma somente se eu deixar. Glosa Tânia Castro, de Doutor Severiano, Rio Grande do Norte, no mote do poeta Edionaldo Souza. Transbordar juventude é necessário. Oceanos não cabem em represas. Alma e mente não podem ficar presas, já que o corpo limita-se a um aquário. Minha mente navega igual corsário. A velhice não pode me afogar. Nas correntes contrárias vou nadar, contra a onda do tempo a me engolir. O meu corpo envelhece sem pedir, mas a alma somente se eu deixar. Vivelisec, Salvador, Bahia. Estudei e aprendi, eu asseguro, que viver é crescer e envelhecer. Eu sou grato por cada amanhecer. Estou mais consciente e mais maduro. Vivo agora com olhos no futuro. Peço a Deus para sempre me guiar. Poesia me ajuda a me inspirar. Essa é minha razão de eu existir. O meu corpo envelhece sem pedir, mas a alma somente se eu deixar. Glosa de José Dantas, de Pombal, Paraíba. Não importa qual seja a minha idade, não consigo parar de envelhecer,
Mas o espírito esse em mim pode viver sem sofrer nenhum dano nem maldade. Basta apenas eu ter capacidade de poder sempre ao mesmo alimentar. Tudo quanto de bom que eu praticar só irá para seu bem contribuir. O meu corpo envelhece sem pedir, mas a alma somente se eu deixar. Glosa do poeta João Fontinelli. Contra o tempo cruel e destrutivo, a matéria refém se degenera, já sabendo que o instinto da quimera não aceita deixar nenhum ser vivo. Mas quem tem o céu puro objetivo, como eu tenho desejo de alcançar, é da alma que prima por cuidar, porque ela não deixa de existir. O meu corpo envelhece sem pedir, mas a alma somente se eu deixar. Sou o poeta João Dias, de Dom Inocêncio, Piauí. O meu tempo não para, chega ao fim, meus momentos são sempre renovados, como sempre os meus dias são passados, quais não voltam, jamais dizendo sim. Tal mudança frequente vem para mim, mas meu corpo não nega o mal-estar, só minha alma consegue suportar. Morre o corpo e ela fica para insistir, o meu corpo envelhece sem pedir, mas a alma somente se eu deixar. Morte de Arnaldo Souza, glosa Jaciro Caboclo, Coronel João Pessoa, Rio Grande do Norte. O meu corpo tem fase esmorecida. Quando eu ando, a matéria logo cansa. Em meu ser, vejo os anos de mudança. Tantas rugas, parece uma avenida. Mas minha alma não é entristecida. Para os jovens, exemplo vou deixar. Sou boêmio e noite de luar, toque e canto para quem deseja ouvir. O meu corpo envelhece sem pedir, mas a alma somente se eu deixar. Glosa Raimundo Gonçalves de Mesquita, Baraúna, Rio Grande do Norte. A matéria se vai, é limitada, mas a mente precisa estar ativa. São os sonhos que deixam a alma viva, com vigor para ser aprimorada. É o amor e a alegria da jornada que mantém sempre jovem o pensar. Vou querer aprender e me cuidar, novas coisas vou sempre descobrir. O meu corpo envelhece sem pedir, mas a alma somente se eu deixar. Poetisa Mel, de Santa Catarina. Todo dia eu estou envelhecendo, sinto o peso da idade pelos anos. Minha alma, porém, não sofre os danos como hoje o meu corpo está sofrendo. O que está ao alcance estou fazendo, mas não vejo o meu corpo melhorar. Mas da alma eu já sei como cuidar e farei isso enquanto eu existir. O meu corpo envelhece sem pedir, mas a alma somente se eu deixar. Risolene Santos. No compasso do tempo a vida passa, vai deixando umas rugas no meu rosto, o meu corpo não é mais tão disposto, minha força está pouca, quase escassa. A coragem por vezes vai e fracassa, o meu corpo insistindo em repousar, mas persiste em viver e gargalhar, de maneira a ficar sempre a sorrir. O meu corpo envelhece sem pedir, mas a alma somente se eu deixar. A glosa é de Quitéria Abreu, de Santana de Ipanema, Alagoas. Não controlo a matéria que me veste, ela cumpre o destino infatigável, mas o meu pensamento é imparável, vai contrário ao meu corpo e assim investe, em deixar-me blindado em qualquer teste, colorindo os caminhos que eu trilhar, minha mente vai sempre acreditar no poder que possui para decidir, o meu corpo envelhece sem pedir, mas a alma somente se eu deixar. Yara Gomes, de Palmeira dos Índios, Alagoas. Perecível o corpo que eu habito, mas o espírito é tão novo e imortal. Tem perene existência não carnal, que transcende qualquer tolo conflito. O morrer não me deixa mais aflito. Consegui corpo e a alma separar. A matéria vai sempre definhar, mas o meu ser prossegue a evoluir.
O meu corpo envelhece sem pedir, mas a alma somente se eu deixar. Gessel Juara, Salvador, Bahia. A velhice é presente divinal que me traz uma vasta experiência. O meu corpo com menos resistência mostrará minha vida em alto astral. Vive em mim a beleza natural, minhas rugas não vão me acabrunhar. No espelho eu vou sempre me olhar, jovial e feliz vou me sentir. O meu corpo envelhece sem pedir, minha alma somente se eu deixar. Glosa Deusinha, córrego Apodi RN. O relógio do tempo andou ligeiro e levou minha linda juventude, me deixou sem vigor e plenitude, a falência abraçou meu corpo inteiro. Pois chegou de mansinho e sorrateiro, sem pedir permissão para adentrar. Me levou para o mais baixo patamar, mesmo assim sou feliz por existir. O meu corpo envelhece sem pedir, mas a alma somente se eu deixar. Francisco Rufino, Açu, Rio Grande do Norte. Todo dia percebo uma mudança que me diz que estou envelhecendo. Mesmo assim, eu insisto e vou vivendo, revestido de fé e de esperança. Trago boas imagens na lembrança, que me fazem na vida superar os percalços que tenho que enfrentar, sem perder a alegria de existir. O meu corpo envelhece sem pedir, mas a alma somente se eu deixar. Arnaldo Mendes Leite, João Pessoa, PB. Inerente à vontade e condição, o meu físico irá envelhecer. A matéria que os olhos podem ver mudará, mas a minha essência não. E, no entanto, é preciso uma atenção e o processo saber equilibrar. Se da estética eu tenho que cuidar, meu espírito eu tenho que nutrir. O meu corpo envelhece sem pedir, mas a alma somente se eu deixar. Glosa Lúcia, recitado por Alexandra Lacerda. Passo o tempo deixando sua marca, os sinais já são vistos no meu rosto, mas não sinto comigo um só desgosto, pois a mente veleja numa barca. Os percalços que sinto, a mente abarca, sem deixar o meu corpo fraquejar. Vou cuidando de mim para não deixar que na vida me impeçam de sorrir. O meu corpo envelhece sem pedir, mas a alma somente se eu deixar. Marcondes Santos, Tabira, Pernambuco. O meu corpo perdendo agilidade, minha vista para longe não alcança. Vem o tempo fazendo essa mudança, meu cabelo alterando a qualidade, no fiel da balança da verdade. São Miguel, minha alma de pesar, quando o corpo descer para repousar, meu espírito maneiro vai subir. O meu corpo envelhece sem pedir, mas a alma somente se eu deixar. Genésio Nunes. A você que nos ouviu até aqui, agradecemos com muito carinho a sua audiência. Até um próximo episódio do grupo Desafios Poéticos. Sobre os ombros avança a minha idade, mesmo que eu não insista, as marcas vêm. Dos sinais desse tempo eu sou refém, mas não deixo jamais a mocidade. Sinto a força que tem a tal saudade que me leva e me faz sempre buscar, superar a barreira e até sonhar em ser jovem e nunca desistir. O meu corpo envelhece sem pedir, mas a alma somente se eu deixar. A glosa de Vivaldo Araújo, do Rio Grande do Norte. Meu legado eu escrevo a cada dia, para deixar minha marca registrada. Vou seguindo com calma a longa estrada, traduzindo a velhice em alegria. Registrando meus passos em poesia, para poder no futuro eu recordar, pois o tempo jamais vai ponderar, nem permite voltar para corrigir. O meu corpo envelhece sem pedir, mas a alma somente se eu deixar. Morte e glosa, poeta Edionaldo Souza de Paulo Afonso, Bahia.